Tão bom? Bora, Chimbu. Vamos, Chimbu. Às vezes faz mais rápido essa mão. Tá dando tempo. Atira pra trás, né, cara? Vamos lá. Tá, pena. Caralho, eu não sei falar. É móvel, é perto, você vai perceber como, né? Fica com aquelas toquinhas lá. Chimo, ele tá te chamando pra isso, tchê. Vamos, vamos, vamos. Obrigado aí, velho. Ficou muito tempo na distância crítica ali, esperando. Tem que decidir. Vamos, Chimbu, vamos. Não, mas não saiu da pista. Derrubou o Florente, volta o metro. Derrubou o Florente, volta o metro. Quase uma distância diferente. Não. Chimbu, ele tá esperando ainda. Tem que fazer... Faz essa finta pra parar. Segunda intenção. Ei! É isso aí! Porra, Chimbu! Dá pra ser a foto! Tem que ser um embaixo em cima, né, cara? Tocou uma embaixo agora. Vamos, Chimbu, vamos, vamos.